E aí, pessoal, estamos aqui na Fazenda Curtume, Curvelo, Minas Gerais, e vamos mostrar para vocês coisa de qualidade, ok, pessoal? Turinhos que vão aí para Sergipe, vamos mostrar uma genética boa, entendeu? Então, chegou no vídeo, se inscreve, compartilha, dá um like e ajuda no crescimento do nosso canal, ok? Vamos ao vídeo, Silvio. Então, pessoal, nós estamos aqui na Fazenda Curtume, na cidade de Curvelo, em Minas Gerais, e vamos pegar uma palavrinha, vamos mostrar o que é a Eva, o que é o gado Gi, vamos mostrar a história do gado Gi, um princípio, um princípio, né? Um pouquinho, isso vai ser com mais tempo, nós vamos bolar aí uma live aí, para que a gente conte essa história mais detalhada. Vamos começar ali mostrando aqueles tourinhos, pessoal, que esses tourinhos vão fazer parte de uma viagem para aí, né? Da próxima viagem a Sergipe, já teve negociações, e esses vão estar na próxima, com certeza. Renato, eu quero que você comece mostrando aqui a genética pelo aquele tourinho, para depois a gente contar um pouquinho dessa história, dessa maravilha de história que é a Fazenda Curtume, na cidade de Curvelo, Minas Gerais. Então, tudo bem, Paulo, Renato? Isso aqui é o que a gente disse aí nos primeiros vídeos. Isso aqui é um acúmulo de mais de 100 anos de trabalho. Aí você vai chegar nesse quase perfeição. Quando você pega a morfologia, são animais todos bem corrigidos, muito alinhado, preparado, própria para fazer vaca de leite, sem ser um boi de pescoço grosso, da barbela excessivamente grossa, descida, umbigo corrigido, aprumos bem feitos. São animais muito bem feitos. E somados a isso, todas as avaliações genéticas para intervalo de parto, primeiro parto, precocidade sexual, para leite, para arremate, carcaça, você tentando fazer o máximo possível para chegar a perto da perfeição. E não tem jeito de ser perfeito. Mas quando você pega um gado todo muito igual, você vê que o criador, ele conseguiu fazer grande parte disso. Você pode que não existe grande diferença entre um animal e outro. Ou seja, o seu fenótipo e o seu genótipo, eles estão em muito equilíbrio dentro do rebanho. Total, né? Renato, eu vou fazer o seguinte, eu vou mostrar esses tourinhos aqui agora, de perto, e depois nós vamos dar uma andada nessa casa aí, pessoal, uma casa antiga, com uma história maravilhosa, vamos até lá no rio, né? Essa casa aqui, quando foi feita, com certeza, aquele rio ali já foi estrategicamente, pensando em alguma coisa, ele vai falar um pouco sobre a história. Então, vamos mostrar aqui, pessoal, e vamos mostrar para vocês também a história há 100 anos atrás desses animais aqui. Paulo, há 100 anos atrás, sim. Há 100 anos atrás. Olha esse bezerro aí. Eu queria, Renato, que você botasse um desses tourinhos aí, desses... como é que chama esses brancos? Moura, né? Esses Moura. Dá mais uma puxadinha para ele, para o pessoal ver. Aqui é tudo macio. Esse aqui parece com o que foi lá, igualzinho praticamente. Eu queria ver esse Moura ali, aí. Eu queria ver esse Moura, pessoal ver, mas todos eles já aparecem, né? Todos eles já aparecem para o início da história, mais de 100 anos. Pessoal, observe o que eu estou falando. Olha esse animal aqui e olha o animal que Renato vai mostrar a foto dele, digamos assim, quando chegou aqui há 100 anos atrás. Há 100 anos atrás, aqui tem história. Aqui, olha. Olha esse touro, pessoal. Olha esse touro. E olha que depois o Renato vai mostrar a foto dele lá dentro, viu? Olha pra isso aí, olha. Olha que coisa diferenciada. Lembrando que esses animais vão estar lá em Sergipe. Viu? Ah, sim. Você quer mostrar no vídeo aí, né? Aqui na Holanda. Aqui na Holanda, certo. Uma que faz parte... de onde... O que é que sai daqui, né? O que é que sai desses touros, pra você entender, pessoal? Olha. Olha que coincidência, né? Elas estarem aqui, ó. O que é que sai desses touros, novilhas desse jeito aqui, vem desses touros aqui. Olha para esse touro e depois veja o que eu tô falando. Vamos entrar lá dentro da casa e vamos mostrar o início deles há 100 anos atrás, a genética deles, de onde eles vêm. Lá dentro, na casa, você vai saber, pessoal, viu? Mas olha aqui onde tá. É isso que vocês fazem aí. É isso que vocês vão fazer com esses tourinhos.
Renato, vamos lá agora mostrar, que eu tô ansioso pra mostrar aquela casa. Eu sei que tem gente também já aqui me cobrando. Bora, Paulo, adianta esse vídeo, adianta esse, né, André? Bonito demais. Né? André tá aqui também, André já viu. Isso aqui é só vir novela. Mas deixa esse povo curioso, né, André? Daqui demais. A pouco, fique no vídeo que tu, né? Assista o vídeo todo. Não assiste não, e compartilhe pra galera, que vale a pena. Com certeza, chega no vídeo, se inscreve, like. Compartilhe, né? É isso aí, André. De mais de 100 anos. Viu? 100 anos de genérico que nós estamos mostrando aqui, ó. E são tudo mansinho assim, ó. Olha a mansidão desses animais. Tem aqui pra ilustrar. Vamos lá, Renato, vamos continuar ali. Então a gente vai dar uma mostrada aí lá na frente. E depois vamos entrar lá. Vamos mostrar aquele rio também. E depois vamos entrar e mostrar o interior da casa. Contar um pouquinho da história do senhor Eurípides, né? E tem mais história, até mais antiga do que ele, né? É, não. O giro começa com ele. Certo. Mas a fazenda começa com... Aí já tem outro, mais, né? Outra história mais antiga, mais, né? É. É porque como a gente está mostrando também a fazenda, o pessoal é curioso, vão querer saber, então vai ficar com outra oportunidade ainda. Porque se contar também tudo de vez, aí vai faltar, né? Vamos lá. Mas olha aí, são árvores bem antigas essas árvores, né, Renato? Que árvore é essa aí? Seu pau-ferro. Seu pau-ferro, aquela lá? Aquele mogno. É o mogno, né? É. Muitos anos. Mas não é nativo daqui, né? Nenhuma dessas aqui. São muitos anos que foram plantadas essas árvores, muito, né? Muito. Para chegar nesse tamanho aí, são árvores de dezenas de anos aí. É. Agora eu quero que você leve a gente lá naquele rio, porque com certeza essa propriedade foi feita perto desse rio aí, estrategicamente, né? É, na época, né, muito antigo, todas as fazendas procuravam o rio para poder ter água, né? Não tinha... esse negócio de poço artesiano, né? Então tinha que... Já daqui já ficava mais próximo, né? É, fazia, lavava roupa, era no rio, buscava água, aí tinham uns bicames, jeito de trazer água aqui para mais perto da... E aqui no passado tinha um engenho de... Ah, já trabalhou com cana também, não? Já, né? Fazer cachaça, fazer rapadura, essas coisas aí, fazia muitos anos, né? Sei, mas assim, não era em grande escala não, né? Não tem. Aqui foi mais. É, não era muito, né? Porque o negócio. Esses aqui negócios, foi mais. Engenzinho, né? Engenzinho daquela época. Era pra vender, né? Aqui, no começo, industrializava tudo, né? É. Você matava um boi, você plantava arroz, feijão. E isso aqui, além de ter isso aqui para vários funcionários, ainda levava o excedente para vender na cidade. Mas também eu tenho observado, Renato, que a Fazenda Curtume. Ela era mais direcionada para pecuária. Sempre. De gado. Sempre. É. Né? Mas gado mesmo, né? Lá para trás, o povo sempre tinha um pouco de lavoura para subsistência. Isso. De mandioca, de algumas coisas aqui. Porque a cidade, para você ir, na época que não tinha nem carro, tinha. Com certeza. Aí, pessoal, vamos dar uma olhada agora aqui no rio, igual eu falei, né? A propriedade, quando fez a casa, fez estrategicamente. Já. Como o Renato falou, próximo do rio, porque daqui tirava água para o consumo, né? Da roupa e tal, e todo o consumo, consumo da propriedade. Esse rio tem um nome, Renato, assim? Ribeirão do Pitão. É registrado... Ribeirão do Pitão. Geograficamente, ele é afluente, né, do Rio das Velhas. O Rio das Velhas é afluente do Rio São Francisco. Certo. Então, esse aqui está na bacia do Rio das Velhas. Muito bem, olha que coisa linda, pessoal. Que coisa espetacular aqui, ó. Aí tem uma geada aí, né? É. Aí tem um poço. Tem um poço aí, né? Tem um poço aí. Isso aqui é uma ilha. O rio passa ali atrás também. Ah, certo, é. Aí essa ponte liga a ilha. Ali tinha tipo um farolzinho, um negócio ali, né? Tem um caramanchão. Você põe rede. Certo. Muito bem. Então, pessoal, é isso aí, ó. Né? Isso faz parte da história. O canal Mundo do Aprendiz também é história. E aqui a gente estamos mostrando coisa maravilhosa. Pronto, Renato, vamos voltar agora lá para casa. Então, pessoal, o Renato vai entrar aqui agora para a gente mostrar o interior da casa. Isso, vale aqui é um pouco da história. Aqui tem dos mais antigos, da época do meu avô, e depois nós vamos ali da época nossa. Né? Isso aqui, troféus de Salvador, Belo Horizonte, Goiânia... Enfim, exposição do Brasil inteiro. Renato, esses troféus aí... Essa velha, como é que ela era? Certo. Em cima dessa casa foi feita, não foi desmanchada, não. Essa aqui a gente vai mostrar já já. Isso, a arquitetura dessa... Isso.
Aqui é o touro White, que foi importado da Índia. Você tem ideia de quanto tempo? Foi da importação já do meu avô. Os primeiros importados foram do meu bisavô. E esse foi o fio de importados que meu avô comprou já na Bahia, acho que 1946, por aí. Ele foi o touro? White. White. Esse animal, meu avô comprou da linhagem Gandhi, esse touro mais duas vacas. Daí ele concentra e faz o rebanho fixado nessa família, desse touro e essas duas vacas. É, Renato, então seguindo, a Eva ainda preserva a genética desse touro? Sim. Com bem melhoramento, né? É um gato que tem uma consanguinidade, né, paralela e que faz dentro do seu trabalho um trabalho singular, particular, sem modismo, sem procurar atalho genético. É uma coisa que foi traçada lá atrás por aquele homem ali, Coronel Eurípides. Vamos, já chega lá. Depois, por Evaristo, filho de Eurípides, e hoje está com os seus bisnetos. Começou em 1917. Aquele faz parte. É o mesmo? É o mesmo. É o mesmo. É o White. Pronto, ali nós vimos de perfil, vamos ver de frente aqui. Esse aqui é o White, né? Isso. Você pode observar, Paulo, que até hoje os animais se assemelham a ele. Muito, muito, muito. Inclusive... Então, isso que é. Isso sim é um trabalho genético. Que quando você faz uma unidade zootécnica, quando o gado é todo igual, ele é todo igual por fora, no fenótipo e no genótipo. Ele está pronto para transmitir tudo aquilo, toda a prepotência genética que foi acumulada durante esses anos todos de trabalho, que começa lá na Índia, né? Correto. Há milênios atrás, talvez. Isso, vem trabalhando a genética da mansidão, a genética do peixe, a genética de abrum, da rusticidade, de tetas. Pessoal, olha aqui a quantidade de troféus, de medalhas, inúmeros, que eu não sou capaz nem de arriscar falar quantos troféus e medalhas se tem aqui nessa sala de troféus, né? Que preservado por essa família aqui, tradicional de Minas Gerais, abençoado da cidade de Curvelo. Doado pelo, sim, pelo bispo lá de Aparecida. Muito bem. E já levou Torim daqui também, de Aparecida, lá no estado de São Paulo. Muito bem, muito bem. E aí eu quero que você também me dê a satisfação, como nós falamos um pouquinho, pessoal. Nossos vídeos é assim, é um vídeo um pouco diferente, que nós não temos aquele roteiro todo bem traçado, então a gente vamos falando, vai surgindo as ideias, vai surgindo as imagens, e a gente vamos conversando um pouco diferente, né? Então cada um faz a sua maneira. Eu agradeço as pessoas que gostam, que curtam os nossos vídeos, e aí, vendo aquela maravilha, vamos agora para o Coronel Eurípides de Paula, que foi importador em 1917. O responsável por iniciar a criação do gado gira aqui. Um dos responsáveis também dessa fazenda. Ele é o fundador dessa fazenda ou tem pessoas mais? A sogra dele. Isso, sim. Vou aqui nessa outra sala aqui. Bora, mas... ainda tem coisa para mostrar aqui, pessoal. Ainda aqui, tem coisa para mostrar. Esse Evaristo, que é o filho, esse que fez o gado. Continuando a genética, né? Isso. Aqui também tem mais troféus conquistados aí depois, agora já mais recente. Aqui, inclusive, o campeonato federal de 2005. Que história linda! O grande campeonato nacional em Brasília, no mesmo ano, na Nacional do Giro. Eu sou capaz de dizer, Renato, que sinceramente eu não tinha feito um trabalho desse tamanho, dessa magnitude. Chega até eu estar emocionado aqui de ver uma coisa dessa, viu? Pode acreditar, sem modismo igual você fala, sem querer me apresentar, me aparecer ou o quê, mas muito emocionado, pessoal, de ver uma história dessa aqui. Eu não tô vendo uma história de uma semana, de um ano ou de dez, não. De dezenas. 106 anos, né, por enquanto. Mais de 100, mais de uma centena de anos. 106 anos de história a gente está vendo aqui, olha. Vocês estão vendo, juntamente comigo, né, e eu tendo a satisfação, o prazer de mostrar a história da fazenda Curtume. Mas vamos dar uma geral agora ali, né? Aqui. Ainda tem coisa para mostrar. Vai. Vamos lá. Estamos aqui com o nosso amigo Fernando, nosso amigo Davidson. Né? Davidson, a gente agradece, né? A você. Muito bonita a estrutura. Se você quiser falar um pouquinho disso, pode ficar à vontade. Eu estava comentando com ela que já rodei por muitos lugares, mas eu nunca tinha visto uma casa inteira preservada da época colonial. Né? É muito bonito. Cada detalhe que está aqui é algo histórico, assim, muito, muito, muito bonito.
Então, Davis, está valendo a pena a viagem? Mas, valido a pena muito. É. Quando a gente chega aqui, a gente tem o gado do mesmo jeito, com a genética, a qualidade, não, a casa, o ambiente. De obrigado, Renato. David, permitir essa experiência pra gente. Isso, David falando e comentando ali, daí ele mostrou ali o primeiro touro. Não sei se você já teve a oportunidade no seu evento, né? E, por incrível que pareça, os tourinhos de agora ainda têm traços parecidos com ele. Traços parecidos. Então, a gente genética muito preservada, muito bem cuidada. Vamos lá. Ó, vou contar aqui uma história aqui do Evaristo. Aqueles quadros ali, ó. Quando ele foi secretário da Agricultura do Estado de Minas, na época do governador Israel Pinheiro. E ele fez, implantou fazendas e escolas, fez duas aqui, uma em João Pinheiro e outra em Felislândia. Ali, ó, quando ele importou, a Fiat veio para o Brasil por causa dele. Quando ele importa os primeiros tratores Fiat no Brasil. Daí, a Fiat veio para o Brasil e instala em Belo Horizonte. Em Betim, no caso. Mas o começo da Fiat é pelas mãos dele. Com certeza. Olha, pessoal, o que que vocês estão adquirindo? O que que vocês adquiriram? E aí, Renato, a gente agradece a você por ter confiado no nosso trabalho, ter levado seus animais e ter tido aquele sucesso de venda. E com certeza, pessoal, vão adquirir sua genética, adquirir animais de qualidade, ainda mais agora vendo essa história, né? Vendo que não foi nada fantasioso. Isso é que deixa o nosso trabalho, deixa a gente mais satisfeito em encontrar pessoas assim, né? Que realmente mostre com realidade, com franqueza, sem fantasia, né? Mas sempre quando mostrando. A gente vai no lugar, a gente leva, deixa um pouco da gente e traz muito de lá, né? Então hoje nós receber vocês aqui pra gente hoje é uma satisfação enorme. Né? Quer dizer que fomos lá, hoje vocês estão aqui em maior número, né? E é uma felicidade muito grande receber vocês aqui. Cada um canto dessa casa aqui, eu acho que tem uma história. E eu acho que hoje esse vai ser pequeno pra gente mostrar tudo. Eu acho que vamos ter que vir mais. E vi uma coisa agora que me chamou a atenção. Isso também, esse filtro aí não deve ser uma coisa muito. Não, ele é antigo, né? Então por isso eu tô vendo. Aquele relógio ali deve ter uma história, isso aqui tem um. Não é novo. É coisa assim. Né? Precisava até de uma iluminação melhor, mas dá dando para pegar, tá pegando. Mas Renato, pode continuar mostrando mais alguma coisa, porque eu sei que não, se for parar de tudo que eu ver aqui, de tudo que eu ver, eu vou parar, eu acho que. E aqui a cidade de Curvelo começou aqui, ó. Era isso. Isso há quantos anos? 1700 e pouco, né? Ixi, muitos anos. As cidades de Minas são históricas, são. Começou aqui. Aí era uma passagem dos tropeiros, foi crescendo, crescendo. Mas que eu vi, ela veio. Qual foi a economia dela? Foi voltada para aqui? Aqui era passagem, né? E aqui era um ponto de tropeiro parar, tal, tinha umas vendinhas e tal. Aí depois vira paróquia, né? Tinha um padre que chamava Padre de Ávila Corvelo, que empresta o nome à cidade, que ajuda. Aqui fazia parte da Bahia. Ajuda a modificar os limites. Que era bem longo. Bem longo. É gratificante a parcela de conhecimento que você está tendo aí, passando para a gente, viu? Passando para os mineiros, para os brasileiros, pessoas que têm interesse em cultura. Vida aqui também é cultura, hein, David? Sem dúvida. E nos dias de hoje, a curiosidade é grande. Ela permanece ainda voltada para a pecuária ou não? Não, tem uma prestação de serviço, tem muita coisa do Estado, funcionalismo, né? Prestação de serviço de oficinas e escolas, secretaria disso, secretaria daquilo. Mas ainda permanece com a genética que tem algum lugar. Aqui o governo foi base da importação do Zerô. Isso. Teve Guzerá e Gir. O Guzerá foi trazido para cá em 1910 e o Gir em 1917. Tanto é que na exposição de Uberaba tem os nomes dos pioneiros. O Eurípides e o Cristiano Pena. Tem o nome desses nos pavilhões, que é dado aos importadores. Então, o Curvelo foi base no Gir e no Guzerá. Teve Nelore também. Aqui ainda tem muitos eventos. Nelore, Guzerá, Gir, bastante. Ainda é. Pode ter. Renato, me fala um pouquinho daquela foto ali. Você quer coisa demais. Da Basílica, que hoje é a Basílica de São Geraldo. Que é no centro da cidade, e aqui é a igreja velha, aquela que está ali, que depois é demolida.
Então é, é os primórdios da cidade, né? Aproveitei aqui, vou finalizar o vídeo aqui nesse rio. Pra quê? Mais bonito. Renato, pode finalizar aí com suas palavras. Né? Ué, é agradecer, né, a visita, né, dos amigos de Sergipe, vieram tão longe, em um número bom para poder conhecer aqui, nos prestigiar com a visita, e agradecer muito, e falar com o pessoal que em fevereiro nós estamos lá de volta. Ok, Renato, muito obrigado. Pessoal, até a próxima e fiquem todos com Deus.